te ensinar. Que vontade de gritar, Mica! Oi, sou eu, a Mica. E hoje estou no Peekaboo Playland em Eagle Rock, na Califórnia. Esse lugar parece ser tão legal. Não vejo a hora de conhecer tudo. Olha só aqui. Eu achei... 1, 2 carrinhos. Uau, olha só o tamanho dos pneus. Imagina uma corrida. Ei, eu tive uma ideia. E se a gente fingir que estamos numa cidade bem cheia, com muito trânsito e carros por todo lugar, e eles estão ficando bem sujos? E nós temos que construir um lava-rápido para lavar os carros. Querem brincar comigo? Que demais! Legal, vamos lá! 1, 2, 3, 4, eu tô pronta pra explorar! Vamos lá! Ei, me fala se acharem um lugar legal pra gente montar o lava-rápido. Espera, vamos procurar. Nossa, o que tem aqui? Bom, eu tenho esses dois carrinhos, mas não sei se esse é um bom lugar. Essa mesona já ocupa um espaço bem grande. Nossa, olha só esse carro! Ele tem até olhinhos. Olá, senhor carro. Olá. Nossa, a gente podia lavar esse carro também. Mas ele é bem maior que os outros. Vamos precisar de muito espaço e de outras coisas pro lava rápido. Precisamos de espaço e de sabão. E de água e de esponjas. Bom, vamos continuar procurando. Vou ver aqui em cima. Oiê! Caramba, aqui não é mesmo um lugar bom pro nosso lava rápido. É só um escorregador. Bom, quem dança, seus males espanta. Vem, carrinhos, vamos dançar pra caramba. Vrum, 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 vrum. O que tem lá dentro. É uma cozinha pequenininha. Olha que legal. Tem uma mesa com cadeiras e até uma geladeira para nossa comida. Mas não é um lugar bom para o nosso lavar rápido. Não dá para lavar carros na cozinha. Pessoal, achei uma esponja aqui. Essa esponja caiu do céu. Ela é perfeita para limpar os carrinhos e deixar eles brilhando feito espelho. Legal, já temos nossa esponja e os carrinhos. Só falta encontrar o melhor lugar pro nosso lava rápido. Vamos nessa! Espera um pouco. Seria esse o lugar perfeito pro nosso lava rápido? Olha só quanto espaço! E tem blocos aqui para construirmos o lava rápido. Ah, e tem até um balde. Ah, oi! Eu posso usar esse balde aqui? Muito obrigada. Legal, podemos fingir que tem água e sabão aqui. Prontinho. Olha só, tem um carrão aqui pra gente lavar. Vai ser tão legal. Pronto, já temos os carrinhos, o carrão, a água com sabão, esponja. Agora só falta construir nosso lava rápido. Vamos lá. Vamos começar com uma torre. Legal, acho que a altura já tá boa. Vocês me ajudam a contar os blocos? Legal, então vamos lá. 1, 2, 3, 4. Então, para fazer a outra da mesma altura, quantos blocos eu preciso? Isso aí, 4. Vamos contar. 1, 2, 3, 4. Viram? Elas ficaram iguais. Esse pode ser o nosso teto. Legal! Agora vamos testar para ver se o nosso carrão consegue passar por aqui. Olha só! Ele cabe! Legal! Volta para lá. E agora... Isso vai ser demais para os carrinhos menores. Sejam todos bem-vindos à inauguração do Lava Rápido da Mica! Podem trazer seus carros sujos que lavamos todos! Temos um cliente bem aqui!
Nossa, você tá bem sujinho. Vamos te dar um banho. Vou passar uma água com um sabãozinho. Esse carro tá muito sujo. Limpa, limpa, vai ficar limpinho. Ah, opa, desculpa, entrou água no seu olho. Prontinho. Acho que é hora dele passar pelo Lava Rápido. Prontinho, por aqui, carro. E lá vem água. Não tô acreditando. Você viu só como você ficou limpinho? Você tá incrível. Tá até brilhando de tão limpo. Obrigado. Não precisa agradecer. Bom, tenha um ótimo dia. Tchau. Agora vamos lavar os carrinhos menores? E olha eles aqui. 1 e 2. Vamos começar ensaboando esses pequenininhos. E esfrega, esfrega bem. Nossa, isso é tão legal. Limpa, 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 esfrega, esfrega. Limpa, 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 esfrega, esfrega, esfrega. Agora é hora de tirar todo esse sabão. Vamos passar pelo Lava Rápido. Nossa, vocês ficaram tão limpinhos. E adivinhem só, tem uma parte especial feita para carrinhos como vocês. Bem-vindos ao Escorregador Bônus. Vrum, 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 vrum. Lá vai o azulzinho. Legal, tenha um ótimo dia. Tchau, carrinho. E agora o laranjinha. Pronto pro escorregador? Agora que você tá limpinho? Vrum, vrum, vrum. Tchau, amigão. Tenha um ótimo dia. Ei, será que tem mais carros por aí pra gente lavar? Vamos ver. Oi, aqui em cima. Me ajuda a encontrar mais coisas pro nosso lavar rápido? Legal, vamos lá. Nossa, ainda não procuramos aqui dentro da torre. Um caminhão de bombeiros. Ele com certeza precisa passar pelo nosso lava rápido. Vrum, vrum, vrum. Tem um peixe aqui em cima. Será que um peixe passa pelo lava rápido? Não. Os peixinhos não precisam se lavar. Eles já vivem na água. Tchau, peixe. Ah, vou descer pelo escorregador. Vejo vocês lá embaixo. Viram como eu desci rápido? Legal, esses dois vão direto pro lava rápido. Tchauzinho. E você, caminhão de bombeiro? Vejo vocês lá. Legal, vamos procurar mais. Nossa, o que é isso? Ah, é um carrinho de bebê. E os carrinhos de bebês não passam pelo lava rápido. Esse sim pode ir pro lava rápido. Legal. Quer ficar limpinho? É só ir reto. Eu te encontro lá. Outro carrinho de bebê? Isso não passa pelo lava rápido. Um trator! Nossa, vai ser tão legal lavar o trator. Legal, seu trator, tira uma folguinha e vai direto pro lava rápido. Até já! Vamos ver se achamos mais coisa pra lavar. Achei uma motocicleta laranja! Ela pode passar pelo nosso lava rápido. Legal, já temos muitos clientes. Vejo vocês no lava rápido, beleza? Vamos nessa! Vrum, vrum, vrum! Vrum, vrum, vrum! Uou, uou, uou! Uou! Oh! Oh! Eu tô bem. Ah, não. O lava rápido. Bom, tá tudo certo. Podemos construir de novo. Vocês lembram como a gente construiu? Ah, que bom. Tá bom. Uma torre. Pronto. Acho que deu tudo certo. Ei. Conseguimos! Conseguimos! E
nunca desistimos! Conseguimos! E olha como tá incrível! É, podemos sempre recomeçar. Agora preciso do meu balde e da minha esponja. E... vamos lavar esse carrão primeiro? Olá, carro! Vamos deixar você bem limpinho. É isso aí! Escova, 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 escova e escova, escova, escova. Beleza. Cuidado com os olhos, porque o sabão pode arder um pouco, tá bom? Legal. Agora é só passar pelo lavar rápido para tirar esse sabão. Vamos lá. Vrum, vrum. Mas que limpinho! Nossa, você ficou muito bonito. Legal. Vem pra cá, trator. E você fica aí pra se secar ao sol. Opa, o trator está pronto pra ficar limpinho. Esse aqui é o primeiro trator que eu limpo. Uau! É diferente de limpar um carro. Vou lavar seus pneus. Já tá bem ensaboado. Legal. Pronto pro lavar rápido? Legal, vamos lá! Tá bonitão, senhor trator! Legal, fica aqui do lado pra secar. Tá lindo! E... ah! Agora o meu preferido! A motocicleta laranja! Bora lá! Ela ficou ainda mais suja depois que bateu no lava rápido. Foi mal! Já tá quase brilhando. Quick, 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 quick. Legal, é hora de ir pro lava rápido. Nossa! Como você ficou linda! Legal, fica aqui do lado pra secar. E pra finalizar com chave de ouro, temos os nossos dois pequenininhos. O caminhão de bombeiros e o carro. Acho que eu vou lavar vocês ao mesmo tempo. Eu amo os barulhos que os veículos fazem. Tipo, pode ser uma sirene, como os bombeiros. Ou pode ser um motorzão que faz um barulhão. Vrum, vrum, vrum. Pronto. Vamos juntos pro lava rápido. E vocês podem descer pelo escorregador para secarem bem rapidinho. Prontos? Vai, caminhão de bombeiros! Todos estão tão lindos e limpinhos agora! 5, 6, 7, 8, agora vamos comemorar! E os carros limpos vão desfilar! Legal, primeiro temos o nosso verdinho todo lindo e limpinho. Arrasa, meu amigo! Tchau, tchau e muito obrigado! Agora temos esse tratorzão que precisa voltar pra fazenda. Até mais, trator! Sem esquecer da minha amigona aqui, a motocicleta, que sofreu um acidente, mas sobreviveu! Falou, motocicleta! E nossos amiguinhos, o caminhão de bombeiro e esse carrão. Legal! Até mais! Foi tão divertido brincar com vocês na Peekaboo Playland. Obrigada por me ajudarem a construir aquele lava-rápidos incrível. Nós lavamos muitas coisas juntos. Lavamos carros, caminhões, e até uma motocicleta. Vrum, vrum, vrum. Bom, este é o final deste vídeo. Mas, se vocês quiserem ver mais os meus vídeos, é só vocês procurarem pelo meu nome. Vamos soletrar o meu nome comigo? Legal! M-E-E-K-A-H. Mika. Legal, até a próxima. Tchau. Venha, pessoal.